Fala aí pessoal, aqui é o Vana Extreme, trazendo mais um vídeo onde eu apareço e vocês fogem. Não, hoje vocês não vão fugir, porque tem uma coisa muito bacana pra mostrar pra vocês. Tá aqui atrás de mim. É aquele Venom que é muito mais interessante do que eu. Deixa eu virar aqui pra vocês poderem ver bem. Galera, eu gravei um unbox desse Venom e ficou engraçado. Mas antes de mostrar o unbox que eu fiz dele, eu queria já mostrar ele detalhadamente. Ele tá em cima. Aquilo ali é a coisinha da Zelda. A Zelda tá ali, galera. Olha ela ali. Gato fedorento. Foca, maldito, ó. É um busto, galera, do tamanho real do Venom. Vocês podem comparar pelo tamanho da Zelda e o tamanho do busto. Olha. É muito grande. A caixa dele, a própria caixa serve de móvel ou de... não sei falar o nome disso. Puta, aqui uma sujeira. Maldito, saiu. A língua, galera, a língua sai. Quer ver? Deixa eu afastar aqui. Zoom. É a única coisa que se dá pra remover do Venom é a língua. Ele sem a língua fica muito esquisito, eu acho. Olha só. Mas é muito, muito detalhado, galera. Muito bem detalhado. Esse action figure está muito bacana mesmo. Eu tô contente com essa... Ai, entra, maldito. Não consigo colocar a língua do Venom, galera, de volta. Ah, coloquei. Sou muito encaixador de língua. Se o Edu ver isso, ele vai levar pro outro lado, aquele maldito cabeçudo. Eu só queria mostrar os detalhes dele, galera. Eu não sei, isso aqui... parece fibra, não sei. Mas ele é muito rico em detalhes. Essas veias que tem no pescoço dele, elas saem mesmo. Olha só, eu tô aqui ajoelhado perto dele. Pra vocês verem o grau de detalhes que ele tem. Muito detalhado mesmo. Isso aqui, galera, é porque eu queria fazer um ambiente agradável pra vocês, pra quando eu fosse fazer vlogs. Ali vocês já estão tendo um spoiler. O que que tu vai atacar aí, Zelda? Ela tá querendo atacar alguma coisa, gata maldita. Vem cá, Zeldinha, vem cá. Sai daí, fedorentinha. Vai vir pra mim, pra mim, meu pé? Eu vou colocar a Zelda do lado do Venom, galera. Pera aí, deixa eu focar. Vem cá, Zeldinha. Vamos pro lado do Venom. Ui, ela deitou, maldita, olha. Olha ela, fedorentinha. Vamos pro lado do Venom. Só pro pessoal ver o tamanho do Venom, Zeldinha. Fica aí. Olha só, galera. É um busto mesmo de um por um. Não se pendura na língua, não. Que a língua sai, Zelda. Bom, ela vai pular. Pula, Zeldinha. Ou tu vai dormir em cima. Eu tenho medo dela mexer no Venom e derrubar ele. Vai pular. Pulou. Beleza. E, galera, vou dar aqui um spoiler pra vocês. Olha só. O R2-D2... vai ser o próximo Lego que nós vamos montar, galera. E eu sei que hoje é dia do Majin. Eu gostar do Majin. Majin ser muito bonzinho. Eu tô falando igual o Majin. Mas, galera, quem me acompanha no Twitter sabe que o meu headset quebrou. O meu headset da Triton. É, morreu, sim. Eu vou guardar ele de lembrança porque é uma edição especial do Black Ops. E eu vou deixar ele guardado que... pronto, pra recordar, foi o headset que eu iniciei os meus vídeos no YouTube, eu acho que vale a pena recordar. Eu comprei esse headset aqui, ó, da Razer, e o som, galera, não é muito bom. O som não sai do jeito que eu queria. Eu até gosto da Razer, o meu teclado é Razer, o mousepad também é da Razer, mas o headset, galera, da Razer... não presta. Esse aqui é um Razer, deixa eu ver, tá aqui até a caixa. Carcarias, eu acho que é assim, algo assim do gênero. Eu não gostei. Amanhã, eu já gravei vídeo de amanhã, que vai ser Venom e os Aventureiros. Sim, os Aventureiros vai voltar. E eu não gostei muito do áudio. E eu gravei dois vídeos dos Aventureiros seguidos. Não é que o áudio seja péssimo, péssimo, não. O áudio é bom, mas não é aquilo que eu estava acostumado com o Triton. Por isso eu não queria gravar hoje o vídeo do Majin com esse headset. Eu vou trocar esse, eu vou devolver esse headset da Razer. E já encomendei um outro da Astro, que é o mesmo que o BRKS Edu usa.
Esse microfone aqui, eu mostrei ele durante o unbox. É, posso dizer que ele foi oferecido pelo YouTube. Esse microfone e esse filtro. Tipo, todos os canais do YouTube que tem mais de 100 mil inscritos, o YouTube ofereceu um desconto em uma loja dos Estados Unidos. É uma loja assim de eletrônica, galera, que vende microfone, vende câmera. E a gente colocava aquele código na loja e podia comprar até um valor referente que o YouTube deu pra gente. Isso é uma maneira de apoiar os YouTubers a evoluir o seu canal. Eu achei interessante essa proposta. Eu não fui o único a ganhar, não. Foi todo mundo, todos os YouTubers que tem mais de 100 mil inscritos ganhou esse vale do YouTube para poder utilizar. E eu optei por esse microfone aqui. Eu usei ele na minha live stream de sexta-feira. E galera, essa sexta-feira aqui vai ter uma live stream epicamente épica, porque o Dr. Master e o cabeçudo do Feromonas vão estar aqui em casa e nós vamos fazer uma live juntos aqui em casa. Bom, eu vou deixar agora vocês verem o unbox, senão isso vai ficar muito gigante. Galera, são exatamente 10:30 da manhã e olha só o que acabou de chegar pra mim. Aquele action figure gigante que eu falei que tinha encomendado. Pouca gente adivinhou o que era. Muita gente escreveu que era o Majin, que era o Kratos. Mas agora vocês vão ver o que era. E uma coisa interessante, galera, é que no intervalo tipo de 20 minutos, chegou duas encomendas. Tipo, às 10 horas em ponto, chegou esse Blue Yeti, que veio da BH. Eu não gastei nada com isso. Isso foi um brinde do YouTube para os parceiros que tem mais de 100 mil inscritos. O YouTube deu uma ajuda para a gente melhorar o canal. E é muito bacana. Deixa eu mostrar ele. Olha, tem aqui o filtro e tem aqui o Blue Yeti. Esse aqui é o Pro, galera. Eu ainda não instalei ele. Eu estava instalando ele quando chegou essa encomenda do Action Figures. Ele é gigantescamente gigante, não sei se podem comparar, e é pesado pra caramba. E chegou numa boa hora, por quê? Porque o meu Triton ontem acabou de morrer, galera. Eu postei uma foto dele no Twitter. Cadê a Zelda? A Zelda tá fazendo ruindade. Dizendo que ele tinha morrido, e o Blue Yeti chegou numa boa hora. Eles são muito rápidos, caras. Eu encomendei o Blue Yeti na segunda-feira, às 2 horas da manhã, de segunda para terça, no caso. E chegou na quinta-feira, às 10 horas da manhã, aqui em Portugal, a loja nos Estados Unidos. Muito bom. E gostei bastante dessa iniciativa do YouTube para apoiar os parceiros, para melhorar o conteúdo. Bom, mas o carro que vem ao caso não é o Blue Yeti. É aqui a nossa caixa gigantescamente gigante. Cadê? Eu tinha preparado aqui uma faca. A faca de passar manteiga no pão, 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 pão. Com manteiga é tão bom, pão, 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 pão. Ai, meu Deus. Não corta o que tá aí dentro, Jano. Deixa de ser maluco. Beleza. Caraca, eu quero muito abrir isso. Eu vou posicionar a máquina num lugar melhor, galera. Beleza, galera. Acho que a máquina já tá bem posicionada. Já podemos continuar aqui o nosso unbox epicamente épico. Maldito. Falta esse outro lado aqui. Beleza. Deixa eu colocar aqui a faca. Nice. Muito, muito plástico. Eu tive que tirar o ursinho daqui. Nossa, outra caixa. Vai tomar banho. Ah, sai, sai, sai. Sai, maldito. Sai, maldito, sai. Saiu, nice. Eu vou fazer essa primeira caixa aqui de apoio, galera. Deixa eu ver. Sou muito engenheiro, olha só. Desce. Boa. Exatamente. E aqui tem uma... Isso vai diminuindo, galera. Eu acho que isso vai diminuindo de caixa para caixa. Eu acho que aqui dentro vai ter uma caixa menor. Deixa eu levantar aqui a máquina. Beleza. Faquinha de volta.
Ai! Beleza, galera. Vamos então. Eu não sei pra que lado a gente começar. Ah, a caixa tem que ficar em pé. Caraca, mas eu não queria aparecer agora porque eu acabei de acordar. Eu tô fazendo tanto mistério sobre o que é que tá na caixa, mas eu acho que eu já coloquei no título o que é. Por isso eu não sei pra que eu tô fazendo esse mistério todo. Essa caixa... Nossa, eu acho que vai ter outra caixa pequenininha aqui dentro, galera. Os caras estão trolando a gente. Eu acho. Tem outra caixa, não acredito. Tem outra caixa aqui dentro, galera. Olha só. Vai tomar banho. Ah, sai maldito. Vou colocar essa aqui no chão. Deixa eu dar um chute nessa. Já foi. Agora, sai. Sai. Ai, a minha... Tinha que ter alguém aqui me ajudando. Damn it. Sai, maldito. Sai. Tá saindo. Já tô suando. Gordo é triste. Por qualquer coisa se cansa. Venom! Eu não sei se tá aparecendo bem, mas depois, quando eu pegar na câmera, eu vou mostrar tudo direitinho, como deve ser. É o Venom, galera. O busto do Venom. Um Venom gigantescamente gigante. Que... que eu queria trazer pra aqui. Bom, já não preciso dessa mesa, eu vou regular a câmera. Caraca, eu quero muito tirar ele daqui. Sai! Sai, maldito! A caixa não quer descer. Pera aí, galera. Tá saindo. Ih, saiu! Boa! Agora temos que abrir com cuidado. Que é pra não cortar a cabeça do Venom. Ah, meu Deus, parece que tá desmontado. Vou deitar a caixa, galera. Ui, cadê a língua? Falta a língua dele, galera. Ai, ui. Falta a língua do Venom. Eu sou o Venom. Brincadeira. Caraca, não sei porque eu tô aparecendo agora. Eu ia aparecer só logo à tarde. Olha o tamanhozinho do bicho, galera. Eu tô querendo fazer um cantinho gamer. E esse Venom vai fazer parte dele, né, não, Linguão? Caraca, muito épico. A própria caixa dele serve de apoio. Beleza, galera. Esse foi o unbox. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, tenham curtido o Venom. Zelda, sai daí. Olha onde a Zelda tá. Esses dias eu levei um susto. Ela tava ali assim e eu pensava que a janela tava aberta. Olha, dá a impressão que a janela tá aberta, mas tem uma segunda janela ali. E ela não tá aberta, tá fechada a outra janela. E eu fiquei assustado pensando que a Zelda iria cair. Sim, mas ainda bem que ela não caiu porque a outra janela estava fechada. Mas ela me assustou. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Futuramente eu vou dar início a montagem do Lego. É o R2-D2. Ele tem 35 centímetros de altura, eu acho. E tem 2.300 peças ou coisa assim do gênero. Aqui em cima está a máquina que nós montamos, a nave do Lego. É aquela nave que a princesa fugiu do Darth Vader. E eu vi os comentários de vocês, vocês deram muitas sugestões bacanas para me fazer a montagem do Lego. Aquilo ali em cima, galera, é um pôster do Zelda com todas as datas que foi lançado o Zelda. Ai, deixa eu focar isso. Maldito. Olha lá. 1987, 92, 93, 98, que é o Ocarina of Time, 2000, Majora's Mask, e tem aqui todos os Zeldas. O Stuart, o Diogo Stuart, disse que só veio 20 ou 30 pôster desse para Portugal. É muito raro. E eles me ofereceram, galera, esse pôster. O Stuart e a mãe dele. Na verdade, quem me ofereceu esse pôster foi a mãe do Stuart, uma senhora muito, muito simpática. E futuramente, galera, eu vou mostrar pra vocês o meu cantinho gamer, como vai ficar. Eu já vou mostrar aqui o que eu posso mostrar. Isso aqui. Eu não vou mostrar muito não, só vou mostrar isso. O que é isso? É aquela escopeta do Super Nintendo, galera. É uma coisa que não é muito fácil de encontrar, porque já é bem antigo. E não era muita pessoa que comprava isso. Ai, estão me ligando. Ai, vou ter que cortar o vídeo, peraí. Que anti-profissionalismo mesmo, deixar
o celular ligado enquanto está gravando. Brincadeira. Bom, pessoal, esse vídeo então vai ficar por aqui. Vocês já sabem que estou querendo montar um cantinho mais acolhedor pra gente, um cantinho game, um cantinho nerd, por assim dizer, que vai ter muitas coisas nerds. Você já tem aqui esses action figures que nós já vimos anteriormente, do Jason, do Predador, do Venom. Esse Venom não é bem um action figure, é mais de brincadeira. Mas esse cabeçudo aqui sim, meu cabeção. E é isso, galera. Se vocês gostaram então desse vídeo, cliquem em gostei. Se gostaram bastante, favoritem o vídeo, que isso ajuda muito mesmo e eu agradeço. Pessoal, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem. Ah, não se esqueçam que segunda-feira que vem vai ter o Magem. Eu gostar do Magem. Magem ser fofinho. E amanhã, galera, vai ter Venom e os Aventureiros com a gente usando o mod Mock Creators e outros mods que vocês vão ver no vídeo de amanhã. Eu gravei foi com outro headset da Razer. Vocês vão ver a diferença da Triton para a Razer. Pessoal, muito obrigado por assistirem. Um grande abraço. Fiquem bem.